Fala, gente! Faz tempo que eu não trago um vídeo aqui pra vocês. Vou estar mostrando aqui nesse vídeo como que tá aqui as coisas ali. E esse vídeo que acabei de assinar, ó. Acabei de assinar aqui. O que que tem aqui, hein? Tem novidade, hein? Vou estar mostrando aqui pra vocês. Antes de eu abrir esse pacote, deixa eu mostrar aqui pra vocês como que já tá ficando aqui. Olha aí, gente. Olha aí como é que já tá... ficando. Tem muitas coisas daqui que a gente não vai trabalhar mais, né? Eu decidi trabalhar mais com esses produtos mais top, né? Esses produtos de maior valor. Então tem algumas coisas aqui que a gente não vai trabalhar mais, tipo agulha. Isso aqui é que tinha ali. Depois eu vou até subir novamente isso. Esses cabos aqui mais simples também a gente não vai estar trabalhando. Isso aqui também não. Isso aqui eu não sei nem por que eu peguei, mas tá aqui. Isso aqui a gente vai manter, provavelmente a gente vai fazer outros kits maiores. Porque a gente tá vendendo agora a máquina de costura, né? Então aí uma coisa chama venda pra outra. E daqui das coisas mais simples, as únicas coisas que a gente vai continuar trabalhando vai ser os fones. Porque o pessoal procura muito fone assim, simples. Aqui é em bairro, né? Esses fones de R$9,90 e esses de R$13,00 que são os mais simples. E aí a gente vai continuar, né, com os fones mais top também, sem fio, né? Então olha aí, tem muita novidade aqui que a gente não mostrou. A gente deu uma atualizada nos preços, né? A gente estava colocando no papel diversas coisas, o trabalho, né, de selecionar os itens. Alguns desses itens aqui são importados. Encontrei fornecedor aqui na nossa cidade melhor. Essas caixinhas aqui a gente encontrou no fornecedor aqui, mas essas aqui são todas importadas, né? Todas importadas. Então é muito tempo, né? Tem produto meu que tá lá quase 2 meses já e ainda não chegou. Então a gente tem que colocar no papel tudo isso. Importação também, isso aqui, e encontrei aqui já no Brasil fornecedor, olha, mais bonito do que o importado. Mas também esse é de fabricação chinesa, porém eu encontrei aqui no Brasil. Então tem algumas coisas aí que a gente não vai estar trabalhando mais e algumas coisas a gente vai estar mantendo, né? Olha como que tá aqui de mochila, reposição que a gente fez. A gente vendeu bastante bolsa, né, mochila. E aí a gente já repôs, inclusive já fiz até outro pedido. Tô aguardando chegar as mochilas. Então, tá aí como é que tá ficando. Fone. Fones de diversos modelos, né? Fone com fio. Fone sem fio. Diversos modelos aí. E aqui tem novidade também, né? Que é celular. Celularzinho, por enquanto, no momento desse, mais simples. Máquinas. Aqui são powerbanks que eu tô aguardando as pilhas recarregáveis chegar, pra gente tá testando pra ver como é que vai ver, como é que vai ser. Provavelmente não vou trabalhar com boa parte dessas luzes aqui mais, porque a saída que tá tendo no momento é só dessas aqui, que é aquelas coloridas, né? E as luzes, essas menorzinhas, talvez eu fique trabalhando somente com essas grandes, essas maiores. Aqui tem alguns smartwatches. Não sei se alguém viu lá no Instagram, mas a gente postou um vídeo no Instagram, Maná Ebenezer Variedades. Então a gente pegou esses 3 modelos de smartwatch. Pilha, a gente ainda vai continuar trabalhando com pilha também. Tem uma saída muito grande de pilha, porém a gente vai fazer uma atualização nos valores, né? Então aí a gente está inclusive começando a pegar outros modelos de pilhas também. Bíblias, saiu algumas, a gente vai estar mantendo. Eu vou procurar, o meu objetivo é manter essa prateleira aqui toda cheia de Bíblia. Vou mostrar aqui para vocês o pacote que chegou, gente. Vou abrir aqui mesmo, tentar abrir aqui mesmo, em pé mesmo. Esse é o primeiro pedido que eu faço desse produto aqui. E a gente vai estar mostrando aí pra vocês como que ele chegou. E se vai dar certo a gente pegar mais deles, né?
Pelo que eu senti aqui, já senti aquela bolhazinha. São dois. Ei, gente, olha isso, que coisa linda. Gente do céu, olha isso. Hã? Dá. A gente fica assim até de pegar, né? Tem gente que pega com a luva, porque ele tá sem nenhuma marquinha, né? Tá sem nenhuma marquinha. Deixa eu pegar aqui o outro aqui. Eu tô abrindo aqui o outro aqui para a gente estar conferindo juntos. Pedi assim com a caixinha, gente, porque a diferença tava dando pouco, né? E fica uma apresentação mais bonita, né? Para você estar mandando pro cliente. Olha isso. Gostei, hein? Aqui já sei que aqui vai ser um produto que eu vou estar pegando mais dele, com certeza. Olha o nível e a qualidade desses relógios, gente. Olha a qualidade desses relógios, gente. Que lindão. Hã? E aí, então, isso aqui é a novidade que a gente vai estar acrescentando aí pra gente estar trabalhando, né? Produto bom que dá pra revender e ganhar dinheiro, hein? Eita, gente, tá calor, viu? Olha isso. Olha como é que eu tô molhado aqui, gente. Aqui é quente. Aí. E é porque ainda tem um ventinho aqui da coisinha. Então, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, gente. Se inscreve no canal. Ativa o sininho das notificações. Deixa teu like. Olha aí como é que tá ficando, hein? Pra quem começou com pilha, barbeador e cola, tá bom, tá? Olha aí, gente. Inclusive, ainda tem alguns aqui, ó. Ainda tem alguns aqui. Isso aqui é uma das coisas que eu não vou trazer mais. Uma das coisas que eu não vou estar trabalhando mais, né? Isso aqui eu não sei por que eu peguei isso aqui, mas enfim, isso aqui também não sei por que eu peguei, entende? Então a gente vai aprendendo aí, né? A gente vai aprendendo. Tinha pedido umas antenas também digital, mas aí de última hora eu decidi também não trabalhar mais com elas. Então esse foi o vídeo. Tchau.